Feliz Ano Novo! Fala galera, eu sou Iago Fernandes do canal Plataforma 934. E no vídeo de hoje, especial de virada do ano, eu vou ensinar a vocês a fazer a mandrágora. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje, se divirtam e um feliz ano novo para todos vocês. Eu também quero mandar um beijo e um abraço especial para Raquel, Leniel, Nathan e Johnny e Yasmin. Um beijo e um abraço para todos vocês. Agora sim, roda a vinheta. Pedaço de isopor, biscuit, um vaso, tinta preta, tinta marrom, tinta branca, tesoura, lixa, estilete, pincel fino, um graveto e folhas artificiais. Vamos lá? Isopor, modele ele com estilete, formato de cabeça e corpo. Agora vamos lixar ele inteirinho, para tirar todas as beiradas feias que ficou. E deixar arredondado as pontas. Aí vamos pegar o biscuit, uma quantidade que dê para cobrir todo o isopor e para modelar o rosto. Vamos colocar um pouquinho de tinta marrom no biscuit. E um pouquinho da branca para não ficar muito escuro. Se você tiver uma tinta marrom mais clara, que eu não tenho aqui, e já está tarde para mim sair comprar, você não precisa fazer isso. Agora é só mexer toda a massa até a tinta penetrar na massa. Tingido. Vamos abrir a massa com a própria mão, deixando ela bem grande. Depois de ter investido o isopor de cola, vamos pegar a massa com cuidado e vamos investir no isopor, desenhando ele inteirinho em formatos. Vai cobrindo ele. E depois que você investiu o biscuit, isopor, pega um pouco de água e vai tirando essa rachadurinha do lado. Aí depois que você fazer isso, deixa secar bem. Você pega o gravetinho, corta dois pedaços para fazer os bracinhos dele. E aproveita que a massa tá mole e já encaixa nele. Agora é só investir de biscuit o bracinho também. Vamos começar a fazer aquele sachê de raiz. As partes bem tortinhas assim nele. Um pedacinho de folha pequeno. E vai encaixando na cabeça. Deixa um espaço para colocar a raiz, o biscuit, para formar a raiz em cima. Você colocou bastante folha. A gente vai pegar um pouquinho de biscuit. E vai fazendo a raiz. Faça isso em todos os cabinhos. Vamos começar com o olho. Coloca dois olhinhos aqui. Para fazer o contorno do olho, é só fazer uma cobrinha e contornar a bolinha. Vamos fazer uma conchinha. E cole. E com a ponta do pincel, passa os buraquinhos do nariz. Faça outra cobrinha. Cole para fazer a boquinha.
e faço uma meia lua, cole por cima. Agora é só arrumar a boquinha dele. Para arrumar, eu também vou usar o pincel. Deixa a boquinha assim, tipo um bebê chorão. E agora é só pintar o olho de preto ou de vermelho, você que escolhe. E coloca no vasinho. Agora no vasinho você pode colocar grama artificial, pode colocar pedra branca, você que sabe. No drágula, eu vou colocar esses pozinhos. Acho que é pó de chás. Ai, não sei falar. Pó de chás. Aô, língua! E relembrando que minha língua é presa, tá, gente? Pra quem não sabe. Pra ajudar ainda, né? Vou colocar esse pozinho aqui. Não vou falar o nome, que eu vou passar vergonha de novo. As pedrinhas em volta. Fica bonito. Fica bem decorativo. Pega tinta preta, tira o excesso. Dê umas pinceladas bem de leve, assim, nas partes das raízes dela. Mas tira o excesso, gente. Senão não pode ficar muito marcado, não. Tá pronto. Agora sim está pronto. E para finalizar a mandrágora, eu coloquei essas raízes para fora para ficar mais charmosinho. Espero que vocês tenham gostado dela. Se vocês gostaram do vídeo, dê seu like porque isso ajuda bastante. Se inscreve no canal, compartilhe com os amigos e me ajuda a crescer, hein, pessoal. Continue sempre aqui comigo. Obrigado e um feliz ano novo para vocês. Um grande abraço, um beijo e boas festas. Mal feito, feito. Fui!